O acidente que aconteceu aqui em Canto de Abreu, um acidente com um motoqueiro, envolveu. Olha o caminhão que ele bateu, olha lá embaixo. Arrancou as cuicas de ar. Aí o helicóptero já levantou, já levantou o voo. E vamos ver se tem pessoas mortas aí. A moto tá ali, ó.